Senhor, quando puder ir para a mesa de estratégia. Ok, primeira parada. Me recuso a ajudar a arrumar a Quimera sem minha própria melhoria. Jarvis, o que você tem para mim? A AIM está transferindo uma aeronave experimental que pode ter peças adequadas para reparar a máquina de fabricação. Infelizmente, está fortemente protegida. Eu li o relatório, mas as defesas locais da AIM foram projetadas para um ataque aéreo em larga escala. Se eu voar sozinho usando o canyon como cobertura, devo conseguir atravessar as defesas e invadir a aeronave. É arriscado, mas não vejo outra alternativa nessa altura. Vou enviar a última localização conhecida da aeronave para o monitor. As paredes do canyon me impedem de confirmar totalmente as informações. Sugiro que ajam rápido. Não estou usando exatamente uma armadura de ponta, mas eu acho que eu chego lá inteiro. Ou quase. Estou atualizando seu monitor. A aeronave deve estar na pista de pouso a seguir. Precisamos nos apressar. A AIM já sabe que estamos aqui. A AIM parece estar ciente da nossa invasão. Por que a gente não chama de visita surpresa? Invasão faz a gente parecer os vilões. Entendido, senhor. Viagem de aquisição, então. De fogo a IM tem lá embaixo? Bastante, ao que parece. E quanto foi construído com tecnologia que roubaram das indústrias Stark depois do dia A? É impossível dizer no momento. Possivelmente, bastante. O karma não tá do meu lado. Como dizem metaforicamente, tic-tac, senhor. Eu sei, amigão. A gente precisa colocar o Quimera no ar antes que a IM encontre ele. E eu preciso de uma boa armadura. A armadura tá indo bem. Chamar isso de armadura não é um tanto generoso. Essa é boa. Dá um senso de humor pra IA, eu disse. Vai ser legal, eu disse. Esse elevador vai para a área de pouso que precisamos. Saquei. Olha tudo isso. A AIM está querendo entrar em guerra contra qual país? Estas munições também são bem semelhantes aos seus projetos. Até me dá vontade de explodir elas. Esse elevador vai para a área de pouso que precisamos. Saquei. Olha tudo isso. A AIM está querendo entrar em guerra contra qual país? Estas munições também são bem semelhantes aos seus projetos. Até me dá vontade de explodir elas.
Esse elevador vai para a área de pouso que precisamos. Saquei. Olha tudo isso. A IM está querendo entrar em guerra contra qual país? Essas munições também são bem semelhantes aos seus projetos. Até me dá vontade de explodir elas. Esse elevador vai para a área de pouso que precisamos. Saquei. Olha tudo isso. A IM está querendo entrar em guerra contra qual país? Estas munições também são bem semelhantes aos seus projetos. Até me dá vontade de explodir elas. Thank you.
Esse elevador vai para a área de pouso que precisamos. Saki, olha tudo isso. A IM está querendo entrar em guerra contra qual país? Estas munições também são bem semelhantes aos seus projetos. Até me dá vontade de explodir elas. Thank you.
Vamos pegar aqueles circuitos de gel e dar o fora antes que a IM caia matando. Literalmente. Concordo plenamente, senhor. Sem dúvida, a senhorita Rapatini adoraria ter a chance de pisar em sua cova. Valeu, Jarvis. Agora eu estou imaginando a Mônica fazendo a dancinha do robô no meu túmulo. Desculpe, senhor. Se eu estiver correto, a aeronave deve estar logo adiante. É, parece aconchegante aqui. Considero essa quantidade de armas um tanto perturbadora. Já dá para confirmar a localização da aeronave? Infelizmente, não. É melhor eu ir. Esse lugar precisa muito de uma cafeteria, sei lá. Mas onde é que está a minha aeronave? Procurando. A aeronave foi transferida para um local seguro adiante. Não conseguiremos chegar lá antes dela decolar. A gente consegue sobrecarregando a armadura em 300% e indo direto para lá. O senhor pode literalmente explodir e o Canyon é traiçoeiro. É, mas eu estou sentindo aquela vontade de correr. Manda ver, Guzzi. E coloca uma música vital. Sua armadura não durará muito. Depois que o George acabou com a... Sua armadura não durará. Depois que o George acabou com arcos dourados, essa suíte é tudo que eu tenho. Não abro mão dela. As luvas estão fazendo uns barulhos estranhos. Como esperado. Você acabou de perder o circuito de redução acústica. Continue, senhor. Jarvis. Essa é minha chance de compensar o dia A, ajudar a garota e, se é pra ser sincero, dar uma lição no George. É claro que eu vou continuar. Cuidado, a artilharia está mirando em você. Cuidado. Pode deixar. A aeronave tem escudos. Usa o resto da energia da armadura para acionar um pen quando eu chegar perto. Pronto.
Achei, senhor. Escaneei a aeronave e ela contém as peças necessárias para consertar a máquina de fabricação do Quimera. Ótimo. Vamos fazer contato com as crianças e voltar para casa. Bruce, Kamala, na escuta. Alto e claro. O Bruce tá na sala Harm, fingindo ser... Nem quero saber. Então, alguma sorte? Só sucesso. Vamos ter roupas novas logo. A máquina de fabricação deve voltar a funcionar rapidinho. Ótimo! Tô louca pra fazer umas calças novas de yoga pro Bruce. Bom, foi divertido. Vou dizer, é legal estar de volta ativa. Sim, senhor. Ainda está em plena forma. Ah, a atualização de bajulação já está funcionando. Agora vamos dar uma olhada no nosso saque. Ah, tiramos a sorte grande, amigão. Isso é exatamente o que eu preciso para arrumar a máquina de fabricação. Boas notícias. Especialmente agora que a armadura atual foi, como você diria, para o espaço? Ei, deu certo, não deu? Bem que achei essa tecnologia familiar. Tudo baseado nos meus projetos. Alguns são quase exatos. Com certeza aproveitaram bem a aquisição das indústrias Stark. Tava torcendo para eles deixarem os projetos parados. Vocês sentiram um terremoto hoje de manhã? O Serviço Geológico dos Estados Unidos mediu um tremor de intensidade 4.1, logo ao oeste do deserto de Escalante. Há avançadas ideias mecânicas que têm uma fábrica aberta para você. E são meras teorias da conspiração.
Isso aí. É assim que se faz. Não tô incrível, Jarvis? Tira uma foto minha. Muito bem, senhor. Agora sim, estou me sentindo como antes. Além da máquina de fabricação, consegui enviar a energia para várias outras áreas, incluindo a caixa forte do inventário. Detectei alguns equipamentos velhos na sua caixa forte, senhor. Devo incinerá-los? O quê? Não. Não é lixo, Jarvis. São as minhas coisas. Vou dar uma olhada. Como desejar. Como eu tô, garota? Apresentável? Não. Charmoso? Ah, você tá todo arrumadinho. E cheirando bem melhor também. Nossa, achei que ia causar uma boa primeira impressão. Ah, não, foi muito boa. Você ganhou muitos pontos com aquela manobra maneira com a armadura. Peraí, você gostou da primeira vez que a gente se viu? O que eu tenho que fazer pra te irritar? Bom, o Tarleton e a Mônica tentaram me raptar. O Hulk me perseguiu no Quimera e... O Bruce tirou meu sangue enquanto eu tava inconsciente. Lição de vida importante. Pode anotar. Ande com pessoas que têm baixas expectativas. Muito engraçadinhas vocês. O grandão tá meio chateado.
Sabe o que tá pegando? É complicado. Eu calculo integrais multivariadas de cabeça e assovio ao mesmo tempo, cara. Desembucha. Eu vou resumir. A morte do Cap afetou bastante o Hulk. Peraí, você tá dizendo que o grandão tá deprimido? Instável. Confuso. Não tão concentrado. Ok. Vamos ficar de olho nessa situação. Não é lixo. Certamente. Tenho certeza de que usará isso para guardar muito mais tesouros. Senhor, representantes dos nossos amigos da SHIELD estão a bordo do Quimera. A agente Morales está na área de comando. Talvez ela possa ajudar com as peças necessárias para o Quimera. Ótimo. Tô louco para conhecer ela.
Tá a fim de fazer o bem? E aí? Me falaram que a SHIELD estava por aqui? Sou a agente Alisande Morales. Vou ser seu contato com a SHIELD no dia a dia. Se tiver algum ciclo sobrando, me procure. Temos muito o que fazer. Prazer em te conhecer, Morales. Preciso achar algumas peças para botar essa belezura no ar. Talvez eu possa matar dois pássaros com uma cajadada e ajudar meus amigos da SHIELD enquanto isso. E aí? Acha que pode quebrar essa pra gente? Precisamos de toda a ajuda possível contra a IM. Obrigada. Valeu. Sabia que podia contar com você. Ótimo. Você está ajudando a gente a vencer essa luta contra a IM. Valeu. Senhor, um novo representante da SHIELD se juntou a nós e está esperando na área comum. Tenho pouco pessoal. Alguém como você me ajudando seria ótimo. Excelente. Incrível! Mesmo! Obrigada por isso. É disso que eu preciso. Acha que dá conta? Tudo feito à mão, tudo fantástico. Todo o dinheiro vai direto pro meu cafezinho. Gastei séculos nessa. Não dormi até ficar perfeito. Espera, eu cheguei a dormir? Muito obrigada. O agente Levine está no hangar. Se tiver um momento, ele provavelmente poderá ajudar em outras melhorias ao seu equipamento. Para o que você precisar, o Graf é o cara. Oi? Olha, eu prometo não ficar encarando. Não muito. Você é simplesmente incrível demais.
Ah, gostou desse? Mesmo? Eu tenho que ligar pra minha mãe. Pode voltar sempre que quiser. Senhor, minhas leituras detectaram duas fontes potenciais de núcleos inicializadores. Potenciais? Como assim? Infelizmente, devido aos sistemas de segurança da AIM, determinar a fonte real das assinaturas de calor a esta distância é impossível. Ah, não gosto dessa palavra. Ok, então vamos dobrar nossas chances. Bruce, Kamala, me encontrem na mesa de estratégia. Estamos indo. Muito bem, pessoal. Temos trabalho a fazer. Bela armadura! Touché! Como posso ajudar? O Jarvis encontrou assinaturas de calor que podem ser concentrações de núcleos inicializadores, mas estão em locais totalmente separados. Estamos sem tempo, então precisamos ir a dois lugares de uma vez. Bruce, você e a Kamala vão procurar nos arredores de Badlands, enquanto eu investigo uma cidade no litoral leste. Com sorte, vamos conseguir um núcleo inicializador em um desses locais. Pode deixar. Jarvis, quanto falta? Estamos quase chegando ao local, senhor. Ótimo. Temos que achar esses núcleos e voltar aos reparos. É só uma questão de tempo até a IEM identificar a localização do Quimera e a nossa base de operações precisar voltar a funcionar. Nossa, esse traje me cai bem. É elegante, senhor. Sem dúvida nenhuma. Cadê todo mundo? A AIM parece ter evacuado a cidade devido à atividade elevada de inumanos. Parece mais uma desculpa para fazer experimentos perigosos. Eu acho que seu palpite estava certo. Eles podem estar usando um estoque enorme de núcleos inicializadores. A instalação está fortemente protegida. Espere resistência ao chegar. Quer dizer que eles não vão ficar felizes em me ver? Tô chocado. Isso aqui é uma cidade fantasma. Jarvis,
Onde está a instalação? Está a poucos metros à frente, senhor. Mais alguém por perto? Civis? A evacuação se iniciou nesta manhã. Ótimo. Não podemos deixar ninguém se machucar dessa vez. O Terreton só quer saber de energia limpa. Mas posso apostar que a Mônica estava envolvida nisso. Ela lidou com a redistribuição dos bens Stark dentro da IM. Apostei certo, então. Vários inimigos detectados perto do laboratório. Cuidado ao chegar. Não dá pra saber se eles são inimigos até que comecem a atirar em você. Status de emergência foi elevado para código vermelho. Por favor, sigam para a saída mais próxima. Não levem seus pertences. O status de emergência... Senhor? É, nada bom. Alerta de invasão. Assumam posições defensivas imediatamente. Inumanos detectados. Atuem com cautela e aguardam as equipes de defesa. Emergência. Derretimento iminente. Evacuem ou entrem com a prisão mais próxima. Atividade humana detectada. Evacuem a área até que a segurança seja confirmada. Se avistarem um humano, prossigam rapidamente para a direção oposta. Evacuem imediatamente. Todos os residentes devem evacuar imediatamente. Esta área não é segura. Aguardem até que toda a atividade humana seja encerrada. Alerta de invasão. Assumam posições defensivas imediatamente. Emergência. Derretimento iminente. Evacuem ou encontrem um abrigo mais próximo. Há uma evacuação de emergência em vigor. Interrompam suas atividades e deixem a área imediatamente. Evacuem a área imediatamente. Se avistarem um humano, prossigam rapidamente para a direção oposta. Atividade humana detectada. Evacuem a área até que sua segurança seja confirmada por um representante da AIM. A AIM está... Thank you.
imediatamente. Atenção, todos os residentes devem evacuar imediatamente. Emergência, derretimento iminente. Evacuem ou encontrem o abrigo mais próximo. Alerta de invasão. Estejam atentos para atividade não autorizada. Alerta de invasão. Assumam posições defensivas imediatamente. Emergência, derretimento iminente. Evacuem ou encontrem o abrigo mais próximo. Avengers detectados. Atenção, Avengers detectados. Evacuem a área imediatamente.